Obrigada. Pessoal, eu não ouvi todo mundo quietinho, faço uma sexta do que eu vi que e tava mais alto. Nós somos a banda Timeless de Santos, pra quem não nos conhece, facebook.com/timelessrock, lá vocês encontram nosso EP, clipe e muito mais outras coisas. Quem quiser, tem camiseta, tem merch aí disponível, certo?